Galerinha, chegando aqui para mais uma aula, eu, professora Tapto, juntinho com você. E essa é a nossa aula 18.1, exatamente. E nós estamos aí caminhando dentro da unidade 2. Você já está bem ligadinho nisso, né? Pois é. Então a gente tem ainda todas as aulas da unidade 1. Um. Daqui a pouco a gente chega na unidade 2 e vai finalizando aí a nossa... Nosso componente de NBAZ do primeiro ano, não é verdade? É então olha lá ó, 18.1 professora o que nós vamos falar nessa aula? Olha só, nós vamos falar hoje sobre a ovinocultura. Ovinocultura, tudo bem? Você já sabe que nós temos na nossa região várias localidades, é um cabelo aqui, nós temos várias localidades que já vários em tantos assim. Mas muitas comunidades que já têm a criação, né? Mesmo que um número mais reduzido, que não com aquela produção tão intensa, mas nós temos aí sim é, pecuaristas trabalhando com esse tipo de manejo animal, tá bom? Joga lá na tela, diretor. Então vamos lá, gente. Nós vamos falar, deixa eu pegar aqui meu pincel. Pronto. Ó, manejo e criação de ovelhas, perfeito? Diferenças morfofisiológicas. De que, professora? Você vai já atentar para que diferenças são essas, tá? Vamos falar das raças que são mais é, conhecidas, mais trabalhadas, mais manejadas aqui no nosso país. E falarmos também sobre alguns sistemas de criação, quais são os produtos que são comercializados, que tem aí demanda para o mercado, certo? E alguns manejos de criação, perfeitinho? Não confunda sistema de criação com manejo de criação. O manejo é o trato, né? todas as questões ligadas a melhoria a qualidade de vida desse organismo, desse animal, Dentro da sua propriedade, que está totalmente sob sua responsabilidade. Tudo bem? Então olha lá, a gente tem aí é, as criações de ovelhas, né? A gente vai falar sobre os sistemas em que esses seres vivos podem ser é, adaptados, podem ser é, tratados dentro desses sistemas que você já tem nos acompanhado aqui já sabe que nós temos três carros chefes de sistemas né e esses animais eles são uh, tranquilos vai ter uma aula que a gente vai falar especificamente aí das doenças né que mais acometem e das raças que são mais resistentes mais tolerantes a algumas situações isso vai ficar para uma outra aula, mas são espécies assim de um manejo tranquilo, né? Vamos dizer assim. Bom, existem vários termos né, que nós comumente chamamos aí, e aí às vezes pode trazer uma certa confusão. É o que essa lâmina do slide quer dizer, né? Carneiro, pode, ovelha, cabra, cabrito, mas afinal, o que é? A aula de hoje a gente está falando sobre ovelha. E o ovelha é o macho? É o fêmea? Então, tudo isso a gente vai. Para você que já cria, tá tudo tranquilo, mas para quem não tem a, a, o dia a dia com essas espécies de animais, pode trazer certa confusão, sim. Quando, ainda mais quando você está passando de carro, né, na estrada, e vê um passo com a criação, aí você diz: ah, lá é uma cabra, ah, não, ah, é o quê? Uma, um bode, um cabrito? O que, que é aquilo, né? você pode se confundir, tá bom? Por isso, nós vamos falar aí em relação a essa questão da diferença, tá bom? Então, preste atenção. Nós estamos falando sobre a ovinocultura. Então, a ovinocultura, ela trabalha com o carneiro e a ovelha. Então, o carneiro é a espécie né? masculina, né? o macho, e a ovelha é a fêmea. E dessa união, nós vamos ter aí a formação do filhote, que é chamado de cordeiro, ânus, ou também chamados de borregos, tá dependendo aí da região. Então, o cordeirinho, né? Quem lembra aí, tem a questão religiosa do Cordeiro Pascal, né? Pois é, o Cordeiro eram que eram imolados, né? Nas sacrifícios, enfim. É o Cordeiro aqui, ó, que é o filhote desse, desse cruzamento entre o carneiro e a ovelha, tudo bem? Então, assim, perdão, assim nós chamamos essa criação de ovinos, né? Bom, é, vamos aí falar sobre as diferenças né, que estão relacionadas às fêmeas, a ovelha e a cabra, tá bom? Olha lá, em relação, opa, passei demais, em relação à carne, o que é mais comercializado, mais desejado, tem uma demanda muito maior, é justamente dos filhotes, né? Da cria, ou seja, a carne de cordeiro, a carne do cabrito, certo? Essa carne, ela traz, ela vem com ela embutido um grupo de seres vivos que tem essa, essa esse hábito alimentar de consumo dessas carnes. Então eles vão ter preferências, né? por uma ou pela outra. Algumas pessoas optam por essas carnes por alguma restrição também alimentar ou por um determinado período da vida, por, por um tratamento e assim sucessivamente, né? Mas vamos lá, então a carne do cabrito, ela é uma carne magra, né? Com coloração mais escura que em relação à carne do cordeiro, que consequentemente é uma carne, carne mais clara, né? Macia e também rica em gordura, ou seja, uma carne um pouco mais suculenta devido à presença aí de mais é, células de pós e gordura, tá bom? Então a, a pessoa, o consumidor, ele vai escolher de acordo com aquilo que ele está habituado no seu processo de alimentação, tá bom? Então em relação à carne. Desses filhotes nós temos essas características. E o que mais, professora? Em relação, tá vindo direto, menino, mas meu Deus! Deixa eu ver passar devagarzinho. Hum. Então, olha lá, em relação aos caprinos e aos ovinos, a gente tem aí a diferença em relação à cauda, tá? Então os caprinos, eles têm essa caudinha erguida, parece que eles estão todo o tempo Antenados, né? Ligadinhos, são bem realmente ariscos, né? Mais arisco do que as ovelhas. Se bem que tem algumas ovelhinhas, meu Deus, que são a benção, tá? E as ovelhinhas possuem uma caudinha mais. É, mais não, para baixo, tá? Elas ficam com a caldinha para baixo, como se elas tivessem. É, tem o um cachorro quando tá, tá meio adentrado, parece, ele fica com a caudinha meio mas é o padrão deles, tá bom? Então a caudinha erguida, se ele tiver de frente vai ser um pouquinho complicado saber, mas se ele tiver de ladinho ou de corte, você consegue identificar. Mas essas não são só as únicas características para você fazer essa diferença entre caprinos e ovinos. Além da cauda, nós vamos também ter nos caprinos a presença de um bigode, como se fosse uma barba, né? Um bigode uma barba, tá? Que é o que vocês estão vendo na imagem aqui, ó. Certo? Então é, não são todas as raças, mas muitas deles têm essa, esse bigode nessa né, barba aí. Bigode, eu tô querendo falar bigode eu adoro. Essa barbinha aí. Nos ovinos, a gente não vai encontrar isso. Tá bom? Outra característica, outra característica está relacionada ao chifre. A gente tem uma é nítida a diferença do chifre desses animais. Então, nos ovinos ela é triangular, se você vê uma vista por cima aqui. Você vai ver essa, esse, esse molde triangular e espiralado, ele vai dando uma voltinha. E os chifres dos caprinos, ele parece aqueles guidões de bicicleta antigo. Eu aprendi a andar de bicicleta numa, é, numa bicicleta bem antiga, meu tio me ensinou. Ela, a gente ficava retinha, gente. Hoje em dia você anda todo curvado nas bicicletas, mas ela deixava a gente retinha porque o guidão era aqui em cima, né? Parece o chifre do, do cabrito aqui, tá? enfim do bode, né? Ok, então a diferença caudinha, a cauda, os chifres, tá bem? Vamos falar então agora sobre a ovinocultura em si, né? Ela é uma área da zootecnia que ela vai tratar então da criação das ovelhas, né? Que são os ovinos. E uma das primeiras, elas, elas são né? uma, uma das primeiras formas de vida a serem trabalhadas aí pelo homem, tá? Então, tem um processo de domesticação, de criação há mais de 4 mil anos, né? Isso iniciou-se ali na Ásia Central. Aí a gente tem dois termos aqui na tela que você pode dizer, professor, o que foi isso? Então, a gente tem aqui a ovinocultura e a ovinicultura. Ambas estão corretas, tá? Se você ver alguma literatura ouvindo ou ovine, não tem diferença, não, tá bom? As duas são aceitas aí, tranquilamente. Vamos lá. Qual é o objetivo maior dessa criação? A produção de alimentos da origem, na ovina, na forma de carne, leite, a lã e também o couro, tá bom? Carne, Leite, a lã e o couro são produtos fornecidos, né? A partir da criação de ovelhas. lembrem se que podem surgir aí algumas estruturas que a gente vai falar aqui ao longo dessa aula que vão produzir insumos para algumas indústrias, né? Mas já a gente chega lá. Então vamos começando aqui a falar sobre as raças, porque vocês lembram? Deixa eu vir aqui um pouquinho com vocês para a gente se ver, tá? Ó, oh, vocês lembram que nós falamos é, que. Eu tenho mania de ficar lá para trás. Vocês lembram que a gente falou que para você iniciar um processo de criação, primeira coisa, né? Você tem que planejar a sua criação. Eu vou criar isso aqui, esse tipo de animal, mas na minha propriedade eu tem o espaço adequado, ele está numa localização adequada para implantar essa criação. Vocês lembram quando a gente estava falando lá das, das granjas, né, da, da galinha caipira? Que falamos que essas aves, normalmente, elas têm uma, principalmente os galináceos, são sensíveis aos barulhos, né? Então a gente precisa prestar atenção nesses quesitos, a localidade. Se na minha propriedade eu vou conseguir instalar os ambientes adequados, ajustados à minha criação. Eu tenho que conhecer muito bem a biologia do animal que eu vou estar criando, porque quem vai fornecer tudo que ele vai necessitar sou eu, o produtor. Então eu preciso estar atenta a todas as necessidades, né? Adaptativas, todos os manejos desse Dessa espécie. E isso vai ser passado para mim a partir do conhecimento que eu adquiri e da raça que melhor vai se ajustar ao que eu quero como produtor. Ainda tem a questão: o que, que eu vou produzir? O que, que vai ser o produto dessa minha criação? Ah, não, vou trabalhar só com leite? Vou trabalhar só com leite? Não, vou trabalhar somente com a lã? Então a gente vai ver aqui na, na, nessa parte de raças que tem raças que têm praticamente zero de lã e outras que têm bastante. Então, de acordo com o que você selecionou, que encaixa-se no seu planejamento, é que aí você vai começar a executar. E a escolha do, da raça é fundamental para que você produza produtos de qualidade, tá? E que a sua espécie aí mantenha, tenha uma manutenção né? desses indivíduos. Tudo bem? Então vamos lá a conhecer a primeira raça. É, existem diversas então opções de raças que podem ser trabalhadas na produção de carne de cordeiro, e é importante enfatizarmos que qualquer delas pode propiciar uma alta qualidade, né? Uma carne de alta qualidade. Certo? Já que o fator de maior interferência nas características sensoriais. Nas características sensoriais como sabor, aroma e maciez, elas são influenciadas, ou seja, recebem influência diretamente da alimentação. E esse, este é um ponto muito interessante quando a gente fala aí da ovinocultura. Então, o que vai me. Se o meu objeto de, de consumo, né, o meu foco da, da minha produção é carne. Oferecer essa carne, então a qualidade dessa carne tem a relação com a, a raça? Não diretamente, mas a partir do momento que eu vou fornecer o manejo alimentar adequado para o desenvolvimento dessa raça, e aí sim eu vou ter sim uma carne saborosa, uma carne é, com aroma, maciez desejada pelo seu é, pelo consumidor. Tá bom? Então vamos lá começar com as primeiras raças relacionadas à produção de lã, certo? As principais que estão adaptadas aqui no Brasil, uma delas é a merino australiano, tá? Olha o porte deste animal, gente. Apesar das patinhas serem curtinhas, olha a produção aqui de lã desse animal, tá? Então, a gente olhando assim, fala assim: Meu Deus, mas vai comercializar essa lã? Parece um aspecto visível, assim, é meio estranho, né? Parece que não dá para utilizar para nada. Mas aí a gente tem essa imagem aqui, belíssima, né? Quando você abre o pelo deles, você vê o um couro fornecendo um pelo de qualidade, tá? Uma lã de qualidade aqui, certinho? Então, dentro do no nosso Brasil, as que se destacam em relação à produção de lã é a merino. E a ideal que a gente vai ver mais para frente, tá bom? E agora, as raças, professoras, que têm preferência aí na produção de carne. Então, uma das primeiras, né, a gente tem aqui a char, ou Hampshire Down, né? Elas já são um tempo um pouquinho mais longo, elas são mais. É... Parece-se assim, um, um, um cachorro, né? <laughs> Tem um pote de um cachorro. É Os pelinhos mais curtos, né? A lãzinha mais curta. E o que é interessante nessa raça são as extremidades do corpo dela. Pelinho baixo, né? E as extremidades, deixa eu mudar meu pincel aqui. Pronto. Ó aqui, ó. Orelhas ao redor dos olhos mais escuro a parte do focinho né e as patinhas então as extremidades do corpo desses animais e com a cor escura tá então uma das características e se você comparar com o merino pelo quase zero tá mas vai ter outras raças que são mais com os pelinhos muito mais baixos então não são não podem ser utilizadas para lã e sim para a produção de carne, tá bom? E também está relacionada com a adaptação à temperaturas, mudanças climáticas da, da região que você vai implantar, tá bom? Aí a outra é a Polder 7, 7, né? Elas têm. Ah, olha que interessante. Olha a orelhinha da, da Hampshire, né? Ela é paralelinha, assim, vamos dizer, aos olhos, e essa aqui tem a orelhinha. Também é nas laterais dos olhos, mas elas são mais curtinhas. Você consegue perceber? Um pouquinho mais larga. As extremidades mais largas e menor, mais reduzida, tá? A do cérebro também é uma é, produção para carne. E aí a gente também tem a Santa Inês. A Santa Inês ela vai ter essa variação, né? Ela pode ser toda escura e também pode ter essa bicor, né? Bicolor aí. Com a parte dorsal, ventre branca e as restantes extremidades, parte posterior e anterior, escuras, né? Pelo preto. Tá? Também utilizadas para a, o consumo de carne. Perfeito? Ah, essa daqui é belíssima. A morada nova. Gente, olha, em relação às outras, eu acho que essa aqui tem um pelo mais curto, né? e a gente consegue observar aí essa coloração e as, essa raça ela é bastante utilizada aí nas áreas né a gente vai mostrar aqui para você ui cadê meu Deus? são raças ah não tem são, é uma raça que é mais aí para região né mais de temperaturas mais elevadas né além da morada nova que é para a produção de pele, tá bom? Presta atenção. A última que nós mostramos, né? as três últimas para carne. E aí a gente começa com a pele. Então, a pele é a predileção aqui da morada nova, bem como do rabo largo. Você consegue perceber por quê, né? <laughs> então, essas duas espécies são preferência para a produção de pele. E a, a gente também, como nas aves, nos galináceos, nós temos aves de dupla apetidão, postura e corte, aqui a gente também pode ter raças com duplas apetidões, ok? Então, a ideal, ela é uma delas. Tanto vai servir, opa, tanto vai servir para a produção de couro e de pele, tá? E também vai, é, vai atender, né? Essa é uma raça que vai atender esses dois quesitos aí, para o produtor. Aí a gente tem a Corridale, né? Corridale também é uma raça de dupla apetidão, tá certo? Vamos aqui. Muito bem, muitas raças e aí como a gente falou no início, essas raças, elas vão ser express selecionadas a partir do foco da sua criação. Ok, já escolhi qual é o produto que eu quero ofertar a partir dessa criação. Agora, em que sistema de criação a raça que eu escolhi vai se ajustar mais facilmente, mais tranquilamente? Mas a alvinocultura é, uma, uma, são, é um grupo de animais mais tranquilo para a gente falar nesse sentido, tá? Então, ó, a ovelha... A, a, nossa, calma, vamos. A ovelha é um mamífero ruminante, bovídeo, da subfamília Caprine e é um animal com enorme importância, então, econômica, como fonte de carne, laticínios, lã e o couro. Então, ela vai ter esses, essas ofertas, tá? Aqui a gente faz a descrição é, das principais informações quando a gente está falando de do produto que a gente vai, vai ofertar, né? Fala um pouco da biologia porque a gente fala do tempo estimado né para gestação, tempo de vida desses animais, porque a partir dessas informações a gente sabe aí como que vai ser o período de estar renovando o meu rebanho, tá bom? Então o nome científico é Ovis Ares, o período de gestação então é de 152 dias, a expectativa de vida é de 10 a 12 anos, né, um tempo satisfatório, né? Peso do macho de 45 a 160 quilos no adulto, e a fêmea um pouquinho menos, né? Até 100 quilos a, a, a adulta. Tá bom? Muito bem, em relação ao mercado, a gente já falou com os produtos fornecidos, dos produtos fornecidos, mas a gente falou que também existem alguns outros subprodutos aí a, formados a partir de, né? Então vamos lá. Valor econômico né, em relação ao que você vai estar comercializando a lã né, que é retirada no período de verão e é, é um, uma estrutura natural dessas espécies, porém algumas com mais, outras com menos, mas é aquela estrutura de, de proteção né, contra frio, né, para proteger esse couro que está ali envolvendo o corpo desse animal. Então é retirada isso no verão para que é, ter tempo, né, de ser novamente reposto, novamente crescer, para que haja uma proteção a mais no período de frio desses animais, tá bom? Com elevados teores de proteínas, lipídios, minerais e vitaminas, o leite ele é utilizado exclusivamente para a produção de queijos e outros derivados, tá bom? Então, quem já tomou esse leite, eu nunca provei, mas isso é um, um é leite de muita qualidade, tá? De sa saboroso, né? E a gente falou também aqui do pro dos produtos que podem ser fornecidos a partir da criação que vai servir para as indústrias né, de processamento, por exemplo. Quando a gente fala aqui de fontes de insumos para essas indústrias, a tripa é uma delas, né? A tripa das ovelhas vai ser útil para essas indústrias de processamento quando eles começam a produção de salsichas e linguiças, tá bom? E aí, como você está fazendo, você está passando esse material, né? Esse insumo, para uma indústria, ele tem um, um estágio de processamento. Então há uma valorização desse produto quando a gente fala aí dos embutidos você vai ter um um valor agregado a esse produto a partir de né do, do que ele vai ser vai receber de beneficiamento ali óbvio que o valor vai também ser modificado outro insumo também a partir da produção de ovinos são o as fezes né que vai aí se transformar no esterco e a gente sabe que esse esterco ele pode servir então para a sua horta, né? para a sua produção aí da sua agricultura. Né? Ela é bastante útil, aí, benéfica para o crescimento, a presença de, de nutrientes, de micronutrientes, macronutrientes, tá bom? Aí, juntamente com o solo, vai permitir que toda aquela dinâmica entre os micro-organismos e esse produto possam, ser, é, favorec possam favorecer o desenvolvimento desses vegetais. Tudo bem? Em relação ao manejo de criação, olha lá, galera, quais são os cuidados ou o que que eu preciso estar atenta em relação a esse manejo? Bom, quando a gente fala nesse rebanho de ovinos, a gente está observando aqui na imagem que a gente precisa ter um local óbvio, né, para que esse animal paste, dependendo do sistema de criação que você implantou e um local de abrigo também, né, para proteger aí de temporais e também proteger aí de sol, né? Então, olha lá. Primeira coisa que a gente precisa fazer é definir o projeto, né, e o sistema que você vai aplicar essa criação. Tá? Você vai dimensionar a demanda também. Do mercado ou seja, você precisa identificar. Ah, eu já selecionei a raça, eu já decidi qual é o sistema que eu vou criar. Não é semi-intensivo. Ah, não é intensivo, né? Bom, eu tenho que ver a demanda do mercado, ou seja, quais são as exigências, tá? Para quem eu vou estar comercializando, em que quantidade, ou seja. O, o quem vai estar usufruindo dos produtos que são oriundos da minha propriedade eu vou conseguir satisfazer é, essa, esse retorno quantitativamente de forma satisfatória então tudo isso tem que ser analisado ah eu tenho muitas é, perdas em relação à criação dos ovinos como é que é esse nesse, como é que essas, essas espécies, esses animais, estão relacionados na, na sua, sua imunidade, né? na sua reação com determinadas é, infecções virais, bacterianas, né? alimentares, né? para essa criação, em relação a outras criações. Então, tudo isso também é nesse momento que deve ser questionado, levantado, estudado e planejado. Né? Decida-se de acordo com a atividade né, de exploração mais adequada na sua região. Tá bom? A escolha das raças dependerá se a produção for para corte e para lã. Como a gente acabou de falar ali, na, apresentando cada uma daquelas raças. Né? É, material que deve apresentar alta qualidade com fibras, se for para lã, né? o material tem que ser de alta qualidade com fibras uniformes e resistentes, tá bom? Se o foco é folã, a corredalha é uma dessas espécies também que vão fornecer uma boa produção de lã, tá? A gente vai ver, eu não lembro se é dessa aula que a gente vai ver aí a quantidade né, de, de produto, de oferta de lã aí por, pelo rebanho, tá? Então, em relação ao ambiente, também precisa ser bem é, planejado, né? É, apesar de esses animais eles não estarem tão associados aí aos processos adaptativos climáticos, tá mas é, você precisa ofertar o mínimo de conforto, certo? Para que eles consigam ter um local de abrigo, um local onde que eles, é, se eles forem, um local, por exemplo, se eles forem se alimentar, estão descansando, não vão ficar em áreas expostos ao sol, tá? E outra coisa, o ambiente onde que você vai colocá-los para descanso é tem que ser um, um ambiente que seja ventilado, né? Um ambiente aí que não retenha muita umidade para que é, doenças, né? Que acometem esses animais aí em relação às suas patinhas, tanto nos caprinos quanto nos ovinos. A gente vai falar mais adiante aí nas outras aulas, nas outras unidades sobre essa questão das doenças, tá bom? Existem raças adaptadas às condições do semiárido nordestino, como as deslanadas. As deslanadas, ou seja, sem nada de lã, ou as semilanadas, né? Que tem lã, mas pouca ou curtas, tá? Então aqui a gente tem como exemplo a morada nova, maravilhosa, né? Eu acho muito lindas elas. A cariri também ela é outra espécie que entra nesse perfil de manejo, tá bom? Com uma boa resistência aí a essas questões de climas mais secos, mais quentes, com baixa umidade, né? Além da Cariri e da Morada Nova, nós temos também as Somales, certo? Também estão bem adaptadas aí. Engraçadinho que aqui a só a cabecinha dela são pretinhas, né? O restante do corpo é todo branquinho, tá? e em relação ao aprisco, ou seja, o local onde esses animais vão estar buscando a água, né, a sua alimentação também, temos que ter algumas observações, né? Os currais cool eles não precisam ser fechados completamente, tá? Porém, em áreas mais frias preste atenção. Então, como você tem uma área bem arejada, o vento circula tranquilamente nesses ambientes, tá? Tanto na parte lateral, quanto também na parte aqui, ó, né, de, de baixo para cima. Então tem uma boa aeração, uma boa circulação. Em regiões mais frias, e no é nosso caso, né, você vai utilizar aí é, ou lonas ou cortinas para poder impedir entradas, rajadas de vento muito forte ou chuvas com vento muito fortes, enfim, tá? Então, isso tudo é você que vai observando. Muito importante todo esse percurso, né, e o assoalho desse aprisco para que é, você tenha, você possa fazer uma observação é, tranquila, re, é, pegar os dejetos desses animais, fazer uma higienização desse ambiente onde eles vão estar é, presentes, tá? É, melhor ainda se os terrenos forem bem drenados, tá? Com solos duros e consistentes, que aí você garante aí uma boa retirada, uma boa higienização, uma boa é, é, manutenção desse ambiente, desse local aí para esses animais. Tudo bem, galera? Então, olha aqui para mim. A gente vai é, finalizando, então, mais uma aula, tá certo? E vai esperar aí a nossa avaliação, a nossa revisão, tá bom? Já já a gente se encontra novamente. Tchau, tchau!